já fiz a minha primeira caminhada e agora vamos ver o meu peso inicial no dia da minha primeira caminhada. Aqui, gente, esse é o meu peso inicial. Oi, gente, como eu falei pra vocês, hoje é dia 4 de setembro de 2017, segunda-feira. E hoje, depois que eu fiz a minha primeira caminhada, eu aproveitei que eu e meu esposo fomos no mercado comprar algumas coisas que estavam faltando. E comprei frutas, verduras e vegetais pra poder começar a fazer a minha reeducação alimentar. Eu confesso pra vocês, tá, gente, que eu não tinha o hábito de comprar frequentemente frutas, verduras, vegetais. Eu só comprava só os temperos normais mesmo de casa, que são alho, tomate, cebola, pimentão, batatinha e cenoura. Mas o restante, raramente, eu comprava. Então, eu aproveitei que nós fomos no mercado e comprei. Se você quer saber o que eu comprei, é só continuar assistindo esse vídeo. Bom, gente, agora deixa eu mostrar aqui pra vocês o que eu comprei. Deixa eu dar uma geral aqui, tá? Isso. Agora deixa eu explicar pra vocês. Bom, gente, eu comprei 6 caixinhas, tá? Desse leite aqui, desnatado. Porque, gente, o leite desnatado, ele é muito mais saudável do que o leite integral. Porque o integral, ele tem muito mais gordura e muito mais calorias do que o leite desnatado. Então, já que eu tô fazendo reeducação alimentar, eu comprei o desnatado, tá? Eu também comprei, gente, tomate. Eu já tenho bastante tomate na geladeira, mas eu comprei mais porque eu quero fazer o extrato de tomate caseiro. É tanto que eu nem comprei o extrato de tomate industrializado. Eu nem comprei porque eu quero fazer o caseiro. Porque o caseiro, gente, ele também é muito mais saudável do que o industrial, muito mais gostoso e você sabe o que você está consumindo, né? Diferente do industrializado, que além de ter muito conservante, ainda tem alguns casos, né, que aparecem algumas coisas nas embalagens e tal. Então, por isso, eu também não tinha o hábito, tá, gente, de fazer extrato de tomate caseiro. Vai ser a primeira vez que eu vou fazer. Quando eu for fazer, gente, eu mostro pra vocês, tá? Eu gravo um videozinho e mostro pra vocês como que eu faço. Também comprei cebola. Eu não comprei pimentão, tá, gente? Nem batatinha, porque eu já tenho pimentão e batatinha na geladeira. Comprei abacaxi, comprei batata doce, tanto da roxa quanto da branca, pra tomar café. Comprei limão, tá, gente? Porque além de usar pra lavar frango, peixe, essas coisas, eu também comprei pra colocar em alguns sucos detox que eu vou fazer. Por falar em suco detox, gente, eu comprei bastante melancia, porque eu amo fazer o suco da melancia com gengibre e com hortelã miúda. Gente, fica uma delícia. Eu amo. Fica super gostoso, super saboroso. Além de ser muito saudável e fazer super bem pra saúde. Eu também comprei, gente, cebolinha, salsa. Comprei banana da terra pra tomar café da manhã. Comprei abóbora e beterraba pra fazer sopa, tá, gente? Junto com todas essas verdurinhas e mais algumas que eu tenho na geladeira. Comprei alho, tá, gente? Porque eu amo comida com bastante alho. Comprei mamão, comprei melão. Comprei a berinjela
para fazer a água da berinjela. Comprei cenoura para colocar na sopa também. Além de nas carnes, frango também, né? Comprei repolho, tanto do roxo quanto do branco. Comprei coentro, gente. Bastante coentro, porque aqui a gente consome bastante coentro. Comprei alface. Esse gengibre aqui, gente, eu não comprei ele hoje não, tá? Eu já tinha ele em casa. Então, gente, foi isso. Deixa eu dar aqui mais uma geral. Ah, gente, deixa eu falar pra vocês. Quando eu for higienizar esses vegetais, o alface, o coentro, a hortelã miúda, a salsa e a couve, eu mostro pra vocês, tá? Eu gravo um videozinho e mostro pra vocês também como que eu faço. Agora deixa eu dar mais uma geral aqui. Então é isso, gente. Foi isso que eu comprei pra começar a fazer a minha reeducação alimentar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreva no meu canal, compartilhe, dê um like e é isso. Tchau, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.